Botafogo e Tombense. É mais um grande jogo do Pantera pela Série C do Campeonato Brasileiro rumo à Série B. Tudo pronto. Vai começar mais uma partida pela oitava rodada agora da Série C do Campeonato Brasileiro. Rola bola! Começa mais uma decisão do Botafogo na Série C do Campeonato Brasileiro. Mais atrás com o Rondinelli. Outro levantamento curto, mas a bola sobra com o Alex. Andou para dentro da área, olha a bola sobrando por ali com o Alan Dias. A zaga do Botafogo parou ali pedindo o toque de mão do Alan Dias. Rondinelli, bom passe feito pelo Cardoso. De perna esquerda, o Rondinelli para dentro da área. O Alex quase conseguiu passar por ali. Aberto como um ponto direita, vai para cima para jogar individual. Passou pelo Denis, cruzamento na área para o Edno. Para trás para o Rondinelli. Grande lance do Botafogo. Bola na área com o Rondinelli. Quem sobe ali? Na cabeçada, salva Darley. E tem mais Botafogo. Caio Juan, cruzamento na área. Corta a zaga. Mais bola aérea, Samuel Santos, levantamento na área para o Cardoso. Pressão do Matheus Cancian, rouba a bola, levantamento para o Edno. Passou por ele o Alex ali na bola. Olha, para a sorte do Alex foi marcado impedimento, viu? Abrindo a jogada agora com o Samuel Santos. Levantamento na área para o Edno, de cabeça. Tentou ajudar por ali, não conseguiu ficar com a bola. O Tombense rouba e já vem pro ataque. Lançamento feito por ali, Neneca sai e fica com ela. Mais uma vez na bola, pé na direita, levantamento na área pro Carlos Henrique, antes dele o Darley. Ficou com a bola, olha a besteira que fez ali o Marcelo. Rondinelli vai tentar a jogada individual. Bom passe para o Cardoso, pé da esquerda na bola para o Edno, antes dele corta a zaga. Foi muito forte e o juizão aproveita o senhor Léo Simão Holanda para dar ponto final no primeiro tempo. No segundo tempo, bola em jogo. Você segue acompanhando pela sua TV Botafogo a segunda etapa de, por enquanto, Botafogo 0, Tombense também 0. Passa pela marcação no Murilo, agora vem o Carlos Henrique, vai tentar o chute. O passe é feito para o Paulinho. A marcação do Denis, Rondinelli de novo. O passe atrás para o Alex Gonçalves, pegou mão na bola. Levantamento na área, a zaga parou, Neneca. Chute do Natan de fora da área, Neneca. Machucado no primeiro tempo, deu lugar ao Alex Gonçalves. E a bola é para ele, na área. 13 minutos, vem Botafogo, Rondinelli, passe para o Paulinho do Pilar, passou pelo primeiro, vai tentar um chute, olha só para o Edno, antes dele vem o zagueiro. Vem o Botafogo de novo, lançamento na área para o Edno, contra quatro marcadores, para o Alex Gonçalves, colocado! Espetacular, Darley! Lançamento na área, vai sobrar para o Samuel Santos, Paulinho! E o juizão marcou toque de mão. E escanteio para o Tombense. Bola na área do Botafogo. Edno cortou. Que chance teve agora o Wellington Carvalho, me parece, daqui. Paulinho do Pilar tem espaço para tentar o remate. Léo Coca, vai para cima, Léo Coca, vai para cima. O passe. Antes dele o Ednei, sobrou pro Paulinho, bateu! E o árbitro coloca ponto final na partida. Fim de jogo no estádio Santa Cruz.